Olha, para mim que teve o início da minha relação com a arte urbana nas torcidas do Grêmio, lá na torcida jovem, 96 foi o ano que eu comecei a andar na rua mais e tive contato com esse mundo. Hoje poder contar a história do clube, fazer uma pesquisa da época que eu não vivi, mas que a gente trouxe também, para é gratificante. Protagonistas não somos nós, os protagonistas são os cidadãos de Porto Alegre, que eles têm a responsabilidade de manter esse local. Isso é muito relevante. Claro que nós vamos cuidar, nós vamos dar manutenção com os parceiros. Eu acho que a Tintas Renner já foi citada aqui, mas eu vou repetir: a disposição, a predisposição a auxiliar, ajudar, investir no processo e a beleza que ficou isso, né? Com os dois artistas, né? Eu vou parabenizar os dois, mas especialmente o Lucas Anão, que fez as questões do Grêmio. Eu queria, para finalizar, prefeito, dizer que o Grêmio é parceiro de qualquer iniciativa nesse sentido. E essa iniciativa, que parece que é apenas uma questão estética, não é verdade. Isso aqui traz consigo segurança, né? E qualidade de vida para o porto-alegrense, para o cidadão de Porto Alegre. E o Grêmio, por óbvio, não poderia deixar de participar disso e ser parceiro da prefeitura, e será em qualquer outro projeto dessa natureza. Eu ia a pé para o estádio, voltava a pé, então o Olímpico ainda me traz muitas lembranças. Eu, às vezes, nem vi o jogo, ficava só conversando no anel inferior. Mas a Arena eu tive um pouco do início ali a acompanhar. Né? Esses últimos títulos aí foram bem legais. Mas a Baixada foi uma que eu não conhecia a história, aí fiz uma pesquisa e vi que tem uma grande importância também, né? Então, difícil escolher uma. Eu fiz a pesquisa de imagens e comecei a fazer uns esboços no papel para ver, já pensando nos pilares, né? Cada um tinha um formato. E aqui na hora eu descobri que um era dois lados ainda, então tinha que remodelar, mas é tudo meio improviso. A arte urbana ela é muito do improviso, de se adaptar ao material, ao local, e às vezes o que tu faz no papel se transforma. Né? Um grande abraço, torcida aí.